todos bem-vindos às Receitas de Bernardino. A receita de hoje é bacalhau à Brás. Os ingredientes são... 500 gramas de bacalhau, 400 gramas de batata de palhinha, 10 ovos, uma cebola picada, 100 ml ou 1 decilitro de azeite, um ramo de salsa picado, 2 dentes de alhos picados e 2 folhas de louro, azeitona preta e pimenta. Untas com água a ferver, coloca-se o bacalhau. Este bacalhau é desfiado, mas se tiver bacalhau composta, melhor. São 500 gramas de bacalhau. No fim de 15 minutos, vamos retirar o bacalhau. Vamos desfiá-lo mais um pouco, arrefecer, colocar a pimenta nos ovos, um pouco de pimenta, ok, no fim de bater, vamos agora fazer o refogado. Vamos colocar o azeite e a cebola picada. Passando de 5 minutos de colocar a cebola e o azeite, vamos colocar as 2 folhas de louro e os 2 dentes de alho. Passando de 10 minutos de colocar a cebola, o alho e o louro, vamos então colocar o bacalhau e deixar fritar. Mexer bem, sempre mexendo, até ficar louro, com o lume lumbrando. Ok, já está ficando louro, vou colocar então a batata palhinha. No fim de colocar a batata palhinha, vamos então colocar o ovo. Coloco o ovo todo seguido, e depois mexer sem parar. Sempre mexendo, columbrando. Ok, quando tiver desta forma, é desligar o fogão. Já está pronto. No final, enfeitei o prato com a salsa e com azeitona preta. Ok, e o resultado é este. Para acompanhar um vinho branco, espero que goste, um bom apetite.